Fala, mais tecnologia, tudo bem com você? Eu sou o Guilherme Valtteri e você está no canal GTech Gameplay. E hoje nós estamos aqui com o Realme 8 Pro para a gente fazer o teste do Genshin Impact nele. E eu vou mostrar para você como é que está o desempenho dele, o FPS, a bateria e também vou mostrar aí para você se ele vai esquentar ou não durante o jogo. E olha só como que é bonito esse Realme 8 Pro. Ele é muito bonito. E se você gostou dele e tá querendo comprar, comenta aqui embaixo. E se você já tem ele, comenta aqui embaixo também pra gente saber, beleza? Então, olha só, o jogo já está aberto aqui. E antes de começar aqui, vamos em configuração para a gente ver os gráficos dele. Aqui em configuração, gráficos. A qualidade gráfica dele está embaixo, mas vamos colocar no extremamente alto. E vamos colocar a taxa de FPS a 60%, beleza? E aí vamos olhar a bateria dele. A bateria está em 94% agora que a gente está começando a jogatina. E eu vou colocar o cronômetro aqui para a gente poder ver até quanto que a bateria dele vai cair aí durante a jogatina, beleza? Então, dado play no cronômetro, bora para a jogatina. Como vocês podem ver, ele tem um Game Space aqui, um Game Mode, para a gente poder melhorar o desempenho do jogo, né? Aqui no modo de desempenho, a gente pode colocar no modo de competição, que vai aumentar a potência aí do jogo para ele poder rodar melhor. E aqui você pode ver outras funções que tem no modo de desempenho. E vamos ver, né, se o jogo vai estar travando. Vamos ver aqui como é que tá o FPS. Olha só, tá a 19 FPS, chegou a bater 28 FPS aqui agora com o jogo parado. Vamos tentar fazer uma coisa aqui para ele poder testar mais o FPS dele. Ah, tem uma missão aqui. Vamos brigar aqui e aí a gente vai ver como é que tá a questão do FPS. Cadê? Vamos ver o FPS. O FPS está 22 FPS, 25 FPS. Então não tá tão ruim assim. Tá dando para rodar no gráfico mais alto. Tô percebendo alguns lagzinhos, mas tá dando para jogar tranquilo. Então não gosto dessa câmera ficar baixando sozinha. Vamos mudar de personagem pra gente usar o poderzão. Nossa, a câmera baixando. Joga de baixo pra cima. Vamos mudar aqui o personagem. Nossa, tá quase morrendo. Vamos ver o FPS. 20 FPS. Então tá rodando em média aí de 20 a 30 FPS. Olha só, deu para jogar tranquilamente aqui, sim. No entanto, eu percebi alguns momentos, umas quedinhas de FPS, e alguns momentos também eu percebi que o jogo estava apresentando alguns lagzinhos. Mas isso não me incomodou na jogatina. Eu conseguiria jogar tranquilamente aqui o Genshin Impact no Realme 8 Pro. Não estou percebendo assim que está atrapalhando a nossa jogatina. Olha só, tá bem fluido. Alguns momentos você percebe uma quedinha de FPS, algumas travadinhas. E sim, galera, o celular está esquentando. Acredito que quanto mais tempo for jogando, mais ele vai esquentar. Ele esquenta mais ou menos aqui nessa região aqui da tela.
E na parte traseira também você sente esquentando, mas com 4 minutos de jogatina não esquentou o suficiente para ficar impossível de ficar segurando o celular. Dá para ficar segurando aqui, dá para continuar jogando de boa. E a qualidade gráfica tá muito bonita, gente. Tá muito bonito. Dá para jogar tranquilamente aqui no Realme 7 Pro. Então é isso, com 4 minutos de jogatina, ele esquentou um pouquinho, como falei. O FPS ficou por volta de 25 a 30 FPS e a bateria dele foi para 92%. O que eu percebo que no Realme, em geral, você utilizando o modo avançado aqui de jogo, você consegue ter mais ou menos cerca de 4 a 5 horas de jogatina direto, sem parar. Mas você também pode abaixar a qualidade do gráfico para poder ter uma performance melhor, né? Porque não é necessário você jogar com tudo no máximo. Vamos colocar aqui no baixo, que é o padrão, e vamos ver se a gente consegue colocar 60 FPS. E aí vamos ver até onde que vai o FPS dele. Olha só, no baixo. Tô percebendo ainda alguns lagzinhos, mas tá mais fluido o jogo. E vamos ver FPS ali. O FPS já tá acima dos 30 agora. Rodando ali por volta dos 32 a 37 FPS. Vamos ver se eu consigo saltar dali de cima. E aí a gente vê como é que tá o FPS dele quando ele tá saltando. Ó. Vou saltar e puxar o FPS pra gente ver. Aí, ó, 33, 46. Aí o FPS chegou a bater até 46 FPS aqui. Então dá para você baixar a qualidade para jogar mais tranquilo. Agora o celular parou de esquentar tanto, diminuiu aí, e você pode abaixar o FPS também para poder evitar aí o celular um superprocessamento, um superaquecimento dele, beleza? Então é isso. Se você gostou da gameplay aqui do Genshin Impact no Realme 8 Pro, deixa sua curtida, se inscreva no canal. E não se esqueça, galera, de compartilhar aí para pelo menos dois amigos, porque se esse canal não bater a meta dele nesse mês, eu vou ter que excluir o canal, porque só depende de vocês para esse canal continuar trazendo conteúdo como esse aqui todos os dias, de segunda a domingo. De domingo a domingo tem vídeo aqui no canal, beleza? Então só depende de vocês para a gente continuar tendo conteúdo aqui. Então é isso, nos sigam nas redes sociais, tem juízo, até o próximo vídeo. Abraços!